Olha, pau, tá, pega uma máquina aqui, ó. Não, aí tem uma porta-maria aí, mas dentro do sapo tá, né? Ai, beija-pau. Peixe, tá lama aqui. O cara vai ficar escuro. Ah, quero ver você, beija-pau. Aí, cara. Ah, não presta. Essa rua aí. Esse bode tá aqui, é muito quebrado aí, será que eu vou?